A União apontou lá no fundo, hein? É Teoflotone, São Paulo. Vamos ver qual o prefixo da máquina aí, ó. É o 49. É o 20049. É WR Bus dos registros. Alô, irmão. Obrigado aí. Ao som da máquina. Transbrasil Suellen 17.000. Quatorze horas 29 minutos. Os meninos vão partir, hein? Vão partir para São Paulo. Aquele rapaz ali é o Fernando, que trabalha no guichê aí da União. Não só da União, União, da Cetro. WR Bus, só não aguarde aí. A União vai partir. Vai com Deus. Galerinha, 14 horas e 42 minutos, vim correndo pra lá. Passei o União 20049 e ele tá vindo lá atrás lá, ó. Só não aguarde aqui, ó. É nóis! É isso aí, é mais um Expresso União pro canal WR Bus, hein? É isso aí, boa viagem, vai com Deus. Menino maneiro aí, os meninos do Expresso União, eles são lá de Teoflotone.